Antônio Vivaldi foi um compositor italiano que nasceu no final do século 17. Era conhecido como Padre Vermelho. Posso ir? Cabelos ruivos. Vivaldi era sacerdote e cantava missas, mas por causa de uma doença, abandonou o canto e dedicou-se ao violino. Vivaldi escrevia música com muita rapidez. Podia escrever um concerto em apenas um dia. Ele escreveu mais 700 obras. Sua obra-prima, com certeza, foi o concerto As Quatro Estações. A viola é muito parecida com o violino, só que maior e com cordas mais grossas. No mundo das cordas, quanto maior e mais grossa for uma corda, mais grave será o som. Quanto mais esticada estiver a corda, mais agudo será o som. A viola tem um som mais grave que eu dou o violino. E ela fica bem à frente do maestro, como os demais instrumentos dessa família. A viola produz seu som de várias formas, como pizzicato, vibrato e corda dupla. A viola da gamba é um instrumento antigo, avô do violino e de outros instrumentos de corda. Seu nome significa viola de perna, pois para tocá-la, o músico precisa apoiá-la entre os joelhos, como o cello. Diferente dos demais instrumentos dessa família, ela possui 6 ou 7 cordas. No passado, ela era tão usada que as famílias nobres possuíam uma cesta com vários tamanhos de viola da campa, num total de 5 tamanhos diferentes.